nossa é a melhor possível. Inspira Mais sempre foi um evento que já nasceu vencedor, tem crescido ano a ano, tem uma percepção excelente com relação a todos os participantes. As nossas empresas têm muito orgulho de participar e muito prazer de participar. É um evento que é um evento de vendas, você consegue mostrar seus produtos, tem tudo a ver com inovação, design, tecnologia, novos lançamentos. A ideia também de você integrar todos os elos da cadeia num evento único é fantástica e tem dado muito certo. É isso que as empresas realmente valorizam. E além disso, nós estamos integrando os setores, setores que são responsáveis por uma transformação enorme na sociedade, gerando emprego, renda, tecnologia, inovação, investimentos e impostos para o Brasil. Eu acho o evento Inspira Mais muito produtivo e muito frutífero, tanto para os expositores quanto para os clientes que vêm visitar a gente, porque é muito bem editado, já vem com as tendências muito bem adaptadas para o mercado brasileiro, com uma pesquisa de tendência muito forte lá fora. E a gente também tem um contato muito próximo com o cliente, bem focada no desenvolvimento de produto. Eu acho que isso falta muito no mercado. As feiras não têm esse foco. As feiras no Brasil, elas não têm muito foco no desenvolvimento. O foco é sempre comercial e o mercado mudou muito. Então eu acho que é o modelo de feira ideal e eu acho que está cada vez crescendo mais e a gente está a cada edição mais feliz com o resultado. Eu venho da Colômbia e ao princípio estava um pouco temerosa de não encontrar o que estava buscando. Mas já depois de uma jornada de trabalho, veo que tienen uma muito boa proposta, tanto em cueros como em acessórios. Me vou muito contenta porque consegui o que necessitava. I do think that Inspira Mais is the perfect place to investigate on the DNA and on the soul and on the work behind the product. Because nowadays the product is no longer enough, so people want to know something more about what's behind the product, the inspiration. I think here is very interesting because you see a lot of things which help the product to grow up and to be turned into a desirable items for the customers. A gente tem o têxtil, o couro e todos os componentes e buscando conectar todas essas indústrias, transformando isso em moda. Esse é o papel do Inspira Mais, cuidar para que a moda nunca seja esquecida, para que ela seja celebrada a todo o tempo, porque produtos iguais e produtos de todos os preços já existem, mas produtos espetaculares e produtos absolutamente encantadores só sairão a partir dos materiais do Inspira Mais. Venham para cá junto com a gente sempre. Obrigado!